Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Vida, alegria, saúde, paz e muito mais para você que está com a gente nesse programa. Mais um Som da Vocação, mais uma edição para você ficar mais perto da gente. Um programa feito com muito carinho, realizado pelo Serviço de Animação Vocacional das Irmãs Pastorinhas. Vem com a gente em mais essa reflexão. Me conheces quando estou sentado, me conheces quando estou de pé, vês claramente quando estou andando, quando repouso tu também me vês, se pelas costas sinto também de frente sei que me percebes, para ficar longe do teu espírito, o que farei, aonde irei, não sei. Para onde irei, para onde fugirei, se subo ao céu ou se me prostro no abismo, eu te encontro lá. Para onde irei, para onde fugirei, se está no alto da montanha verdejante ou nos confins do mar. Jovem, meu jovem, Deus te ama. Se já o escutaste, não importa, eu quero te lembrar. Deus te ama. Nunca duvides, apesar do que possa acontecer na sua vida. Em qualquer circunstância, és infinitamente amado. Podes te jogar com segurança nos braços do Pai Divino, desse Deus que te deu a vida e que te dá a ti a cada momento. Ele te sustentará com firmeza e ao mesmo tempo sentirás que ele te respeita profundamente a tua liberdade. É claro, é o nosso querido Papa Francisco, as suas palavras sábias e profundas. E eu também te afirmo que Deus é amor e que Deus só sabe amar, amar, amar. E o Papa Francisco continua. Para ele, Deus é realmente valioso. Não és insignificante. És importante porque és obra das mãos de Deus. Por isso, presta atenção e recorda-te com muito carinho. Tens que confiar na lembrança de Deus. Sua memória não é um disco rígido que registra, armazena todos os nossos dados. Sua memória é um coração de compaixão. Um coração que se alegra, eliminando definitivamente qualquer vestígio do mal. Esse é o nosso Deus, que é amor. Prostro no abismo, eu te encontro lá. Para onde irei, para onde fugirei.
Meu querido, minha querida, somos amados de tal forma que por Deus, por esse Deus que nós talvez jamais o compreendamos. Então deixemo-nos tocar por Ele. Calemos as nossas vozes, nossos gritos interiores e procuremos ficar um momento em seus braços de amor. Só assim, acolhendo em nós o dom da vocação que Ele tem para cada um. Quer saber mais sobre isso? Conversa com a gente. Somos as irmãs Pastorinhas, vivendo a vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.